possíveis e graças a Deus o grupo está voltando a fazer o seu negócio. Sai! Sai que é sua, Tafarel! Alô, torcida do Leão. A expectativa de voltar aos treinos foram as mais ansiedade, a maior ansiedade nossa de voltar e graças a Deus o Vitória tomou todas as precauções para que o grupo voltasse com segurança. Esperamos que possamos passar logo esse coronavírus, tanto como o futebol possa voltar, como a população também possa voltar à normalidade. Estamos juntos, ok? Juntos somos mais fortes.